Vamos agora fazer uma investigação envolvendo essa coisa de MMC, MDC. É, eu vou imaginar aqui dois números A e B. Pode ser 6 e 9. O MDC de 6 e 9 é 3. E o MMC... É 18. Olha que coisa curiosa. O produto de A por B, 9 vezes 6, dá 54. E o produto do MDC pelo MMC, 3 vezes 18, também dá 54. O resultado do produto dos dois números deu exatamente o produto do MMC com o MDC. Pode ser coincidência. Vamos trocar o exemplo aqui. Vou pensar, por exemplo, em A igual a 9, B igual a 10. O MDC é 1, ou seja, esses dois números são primos entre si. E o MMC é 90. E aí, produto. De A por B, 9 vezes 10, dá 90. E o MDC vezes o MMC também dá 90. Isso já começa né, a instigar uma pergunta: será que isso vai acontecer sempre? Será que AB é sempre igual ao produto do MMC desses dois números pelo MDC? Então, esse é o nosso objetivo. Né? Agora, vamos tentar mostrar se isso é verdade ou não. Vamos tentar provar. Esse troço. Bom, antes de provar efetivamente que o produto de dois números é igual ao produto do MMC pelo MDC, a gente vai precisar de dois lemas. O primeiro está aqui. Sejam A e B dois números naturais não nulos e consideremos desenho o MDC deles dois. Então, o A pode ser escrito assim em função do MDC, e o B também em função do MDC. Só que o K1 e o K2 serão números primos entre si. Então, vamos tentar demonstrar isso. Bom, se o D é o MDC de A e B, então, de fato, o A existem K1 e K2, tais tá que. O A é D vezes K1 e o B é D vezes K2. Agora vamos fazer uma hipótese. Eu vou, eu vou demonstrar isso por absurdo. Eu quero demonstrar que o MDC deles é 1, então eu vou usar como hipótese que o MDC deles é maior do que 1. Se eu chegar a um absurdo. É porque a minha hipótese está furada, vale o contrário. E o contrário né, é o MDC ser igual a 1, porque ele não pode ser nem zero nem negativo. Então, hipótese. Vamos imaginar que o MDC de K1 e K2 seja um número lambda e que esse número seja maior do que 1. Bom, se isso for verdade, né, o k1 pode ser escrito assim, ó. Lambda vezes um m 1 e o k2 é então, um lambda vezes 1m2. Bom, daí eu vou substituir aqui, ó. E aí eu vou ficar com a igual a d que multiplica k1, mas o k1 é lambda vezes m1. E o b que é de k2 eu vou trocar o k2 por lambda m2. Bom, observa que aqui eu tenho um número d vezes λ. Esse número d vezes λ é divisor de A. Então, vamos anotar isso aqui: d λ divide o A. Aliás, o resultado dessa divisão é m1. O mesmo acontece na expressão de baixo. Nota que o d λ divide o B. E o resultado dessa divisão é M2. Portanto, a gente acaba de encontrar um tal de λ que é divisor comum de A e B. Bom, mas peraí. Olha só. O λ é maior que 1. Essa foi a nossa hipótese. Então. O Dλ é maior do que o D. Isso quer dizer que a gente encontrou um divisor comum de A e B maior do que o MDC. E isso é absurdo. Portanto, a nossa hipótese de que esse MDC é maior do que 1 está furada. Como o MDC só pode valer de 1 em diante, se a gente furou a possibilidade dele ser maior do que 1. Só nos resta a seguinte conclusão. Aquele lambda ali, que é o MDC de K1 e K2, tem que valer 1. Consequentemente, K1 e K2 são números primos entre si. O segundo lema que nós temos que provar é similar ao primeiro, praticamente o que a gente fez foi mudar aqui onde havia o MDC, a gente colocou o MMC. Então, o nosso lema agora é: Sejam dois números naturais a e b, não nulos, e seja mzinho o MMC desses dois números, eu posso escrever o m, já que ele é um múltiplo comum, é o menor dos múltiplos comuns, dessa forma. E aí o que a gente vai mostrar é que o MDC de lambda 1 e lambda 2, de novo, vai valer 1. Então, fazer parecido com o que a gente fez lá no outro. A minha hipótese vai ser de que o MDC de lambda 1 e lambda 2 é um número qualquer. Isso aqui é uma letra grega que se chama φ. E aí, Vamos imaginar que esse φ seja maior do que 1. Se eu chegar a um absurdo, é sinal de que o MDC tem que valer 1. Bom, se o MDC é φ, eu posso escrever o λ1 como sendo o φ vezes um outro número, menor do que o λ. Vou chamar de H1. E o λ2, da mesma forma, será escrito. Com um MDC vezes um número menor do que o λ2, que eu vou chamar de H2. E aí eu vou começar a substituir essas duas coisas aqui. Ó. Observem que M é igual a A vezes λ1. Estou um. reescrevendo isso aqui. Só que agora eu vou trocar o λ1 um por φH1. Então, A vezes φ vezes H1. Olhando para essa segunda expressão aqui, M é igual a B, λ2. Mas eu vou trocar o λ2 por φh 2 Então, isso vai ficar B, φ, H2. Notem que essas duas expressões têm o mesmo valor. Então, A fi H1 tem que ser igual a B fi, H2. E aí a gente pode cancelar o Φ chegando a essa expressão aqui. Bom, claro que esse H1, que é igual ao BH2, ele tem um valor, né, que eu vou batizar de M linha. Note então que o M linha é múltiplo de A e múltiplo de B. Então ele é múltiplo comum de A e B. Mas espera aí, olha só. Esse aqui essa expressão que é igual a essa valia M. Para transformar de M para M linha, eu tive que simplificar. Eu tive que cortar aqui, eu tive que dividir pelo número φ. Isso quer dizer que o M' linha é menor do que o menor múltiplo comum. O que a gente acabou de encontrar? A gente acabou de encontrar um múltiplo comum de A e B que é menor que o MMC. E isso, evidentemente, é um absurdo. Então, de novo, se eu partir dessa hipótese e cheguei a um absurdo. É porque de fato que vale é o complementar dessa ideia. Né? Como o MDC só vale de 1 um em diante, se a gente chegou a uma contradição adotando esse MDC maior do que 1, um, é porque ele só tem uma possibilidade, é C igual a 1. Um. Daí a gente provou que isso aqui também acontece quando se usa o MMC. Está aí provado o segundo lema. Bom, depois de demonstrados os dois lemas, vamos tentar demonstrar o nosso teorema. Sejam A e B dois números naturais não nulos, o produto desses dois números é igual ao produto do MDC pelo MMC. Eu vou batizar de D o MDC desses dois números. Bom, se o D é o MDC de A e B, eu posso dizer que o A é D vezes um número H1. E que o B é D vezes o número H2. Pelo lema 1, a gente sabe que o MDC de H1 e H2 é 1. Vou agora batizar de M o MMC de A e B. Dessa forma, eu posso escrever que o M é A vezes um λ1, um, e que o M é B vezes um λ2. E nós sabemos pelo lema 2 que o MDC de λ1 um e λ2 é 1, um, porque λ1 um e λ2 são primos entre si. Observa que eu usei letras diferentes, porque podem ser números diferentes. Bom, daí eu vou pegar essas duas expressões aqui. M igual a A vezes λ1 e M igual a B vezes λ2. E no lugar do A e do B, eu vou colocar os respectivos aqui. Então, isso vai dar DH1 λ1 e no de baixo, DH2. Lambda 2. Mas essas duas expressões representam a mesma quantidade. Então, elas são iguais. Bom, eu posso simplificar aqui. E aí, chego a essa expressão. Bom, nota que lambda 1. Um Divide esse produto. Mas λ1 e λ2 são primos entre si. Essas duas condições são as condições da proposição 3.3. Lambda1 divide esse produto e é primo com λ2. Qual é a conclusão? Lambda1 divide o H2. Da mesma forma, o λ2 divide esse produto, H1, λ1. Mas o λ2 é primo com o λ1. Então, de novo, pela proposição 3.3, a conclusão é de que o λ2 divide o H1. Agora, o H1. Divide esse produto. Eu vou aplicar pela terceira vez a proposição 3.3. O H1 divide esse produto, mas é primo com H2. Então o H1 divide o λ2. E o H2 divide esse produto. Mas o H2 é primo com H1. Então, pela quarta vez usando a proposição 3.3, eu concluo que o H2 divide. O λ1. Um. Observa que esses dois aqui, λ2 divide o H1. E o H1 divide o λ2. Bom, isso só é possível se eles forem iguais. O mesmo acontecerá aqui, ó. Λ1 um divide o H2 e o H2 divide o λ1. Um. Isso só será possível se o H2. For igual ao λ1. Bom, finalizando o raciocínio, observa aqui, ó. A e B são respectivamente DH1 e DH2. Vou levar isso para lá. A é D vezes H1 e B é D vezes H2. Mas eu acabei de mostrar que o H1 é igual ao λ2. Então, isso fica d λ2. E também mostrei que o H2 é λ1. Então, d vezes λ1. Vamos multiplicar o A pelo B. Isso vai dar d vezes d, d ao quadrado, vezes λ1, λ2. Mas, voltando aqui, ó. lambda 1 é m dividido por a e o lambda 2 é m dividido pelo b então vamos trazer esse resultado para cá lambda 1 é m por a e o lambda 2 é m pelo b então eu fico com a vezes b igual a d ao quadrado m ao quadrado sobre a b. consequentemente a ao quadrado vezes B ao quadrado igual a D ao quadrado vezes M ao quadrado. Conclusão, AB igual ao produto do MDC pelo MMC. E aí a gente conseguiu demonstrar o nosso teorema.